No capítulo de hoje há seis ensinamentos fundamentais. Número um, Deus pode satisfazer as nossas necessidades, inclusive fazendo milagres para prover o nosso sustento. Número dois, não devemos pedir sinal a Deus, seja para saber de sua existência ou de sua atuação em nosso favor. O nosso relacionamento com Ele não deve depender de demonstrações, mas sim de fé. Número 3. Deus pode curar a nossa cegueira física, mas sobretudo ele quer curar a nossa cegueira espiritual. Número 4. Jesus não é meramente um bom mestre, um grande sábio ou um guru que nos orienta em nossas decisões, nada disso. Jesus Cristo é o Messias, o Cristo de quem depende a nossa vida, a nossa salvação. Número 5, a vontade de Deus deve ser suprema em nossa vida, acima de nossos interesses, acima de nossas preferências. Número 6, seguir a Cristo implica em entrega, compromisso e sofrimento. Quem se dispõe a seguir a Jesus Cristo precisa saber. Que deve trilhar uma estrada recheada de responsabilidade, atitudes corretas, ações corretas e uma vida disciplinada. Bênçãos do Pai Celestial para você hoje e também para sua família.